no episódio anterior. Ué, mas tem algo mais ali. O que... Não? Se eu não chegar aí em 5 minutos, você vai me quebrar? Tá bom, daqui 5 minutos eu tô aí, viu? Tchau, mãe! Que foi, Josi? O que aconteceu? Minha mãe falou que se eu não tiver lá em 5 minutos, ela vai... Te descer o cacete! Quebrar. Tá ferrado. E o pior é que não vai dar tempo, não. Se eu for de a pé daqui lá 5 minutos, é só pra mim sair no portão. Ué... Eu vou ter que ir na bicicleta. Vai, Lázaro. Me conta por que que você usa essa luva numa mão só. Bom, eu vou te contar a verdade. Mas você não conta pra ninguém, não. Eu não vou contar. Seguinte, eu uso a luva por conta de que eu
tô escondendo uma coisa que tem escrita na minha mão. E que, tipo, é o motivo por qual eu ter vindo até aqui. Então, por isso que eu não quero mostrar, não, pra ninguém. Uma escrita? É. Deixa eu ver. Não posso mostrar, não. Eu não quero mostrar pra ninguém. Porque eu... Por essa causa que eu tô aqui, entendeu? Mas eu não vou contar pra ninguém. Deixa eu ver. Tá, vou mostrar. Mas eu não tô entendendo nada que tá escrito aqui. É que tá em espanhol. E por esse objetivo é que eu tô aqui hoje. Mas por que que tá em espanhol? É que eu não sou do Brasil. Eu sou da Venezuela. É bem longe. Tá, esse aqui é seu objetivo. Mas então, o que que tá escrito aqui? Bom... Droga! Andei tão rápido que eu até me perdi. Sei nem onde é que eu tô. Só sei que aqui tem essa casa abandonada e duas pessoas ali sentadas. Ué, mas pera aí. Eu conheço aqueles dois ali. Sim! Aqueles dois ali é o Lázaro e a Ludmilla. Nosso plano de descobrir tudo sobre o Lázaro foi por água abaixo. O Joãozinho não gostou nada da bike. Pois é, hein? Complicou. E falando nele, ligando. Alô? Lara, é o seguinte. Eu tô aqui no meio do mato, no meio do nada, do lado de uma casa abandonada. E eu acabei de achar o Lázaro e a Ludmilla juntos. Não acredito. Será que eles dois estão juntos? Ah, deve ser por isso que aquele dia ela ficou lá defendendo ele na sala, nós falando dele e ela defendendo, deve ser por isso. Ai, gente, deve que ele não tomou banho porque tá fazendo frio, né? Vai me dizer que vocês nunca ficaram sem tomar banho só porque tava fazendo frio no dia. Verdade, Lara. Os dois estão juntos. Agora tá tudo explicado. Calma, moço, calma aí que eu vou tentar escutar o que ele tá falando aqui. Calma aí que eu falo aí pra vocês. Vai, Lázaro, me diz, o que que tá escrito na sua mão? Bom, basicamente que fala é que eu preciso ajudar minha mãe. Precisa ajudar sua mãe? É. Como assim? Ué, será do que você tá falando? Joãozinho, o que eles estão falando aí? Calma aí, moço, calma aí. Eu tô escutando ainda, mas eu só sei que alguma coisa é pra ajudar a mãe do Lázaro. Ajudar? Pra quê? Ah, Lara, eu já falei, moço. Calma aí, eu ainda tô escutando. Eu não sei não. Espera aí. Por que ajudar sua mãe? É que minha mãe mora na Venezuela. E, porém, ela tá precisando de uma ajuda por causa de que ela... Ela precisa de uma cirurgia. Porém, eu saí do país, tentei trabalhar, estudar, fazer qualquer coisa pra ajudar ela. Nossa. Porque eu sei que eu preciso ajudar ela. E aí, se eu conseguir trabalhar, conseguir dinheiro, mando pra meu irmão, que ele vai ajudar ela, entendeu? Entendi. Então... Isso que tá escrito na sua mão é o objetivo de ajudar sua mãe? É por causa disso. Que se ela não tá bem, eu não tô bem. E eu amo ela, sabe? Que história, hein? Pois é. Oi, mãe. Tá bom, mãe. Já tô indo levar o absorvente já. Pelo amor de Deus, espera aí. Ah, tá bom, já tô chegando já.
Cinco minutos, não dá nem pra sair daqui, mas eu já tô chegando. Tchau. Joãozinho! Oi? Você ouviu o que ele me disse? Ouvi sim, Ludmilla. Eu nem sabia disso. Cheguei a me emocionar. Eu também não, viu? Mas agora que a gente sabe, nós precisamos fazer alguma coisa pra ajudar ele e a mãe dele. É, pior que é verdade. Nós vamos fazer alguma coisa. Vai sim. Ó, Ludmilla, eu já sei o que, que nós vamos fazer. Vai juntar todos os nossos colegas, todo mundo lá da sala e vai fazer uma vaquinha pra ajudar a mãe dele. Beleza? Boa ideia, viu? Cara, que é gênio, meu filho. O cara é gênio. Vai dar certo, né? Vai dar certo. Então, fechou. Bom, já que eu contei o que, que a gente descobriu sobre o Lázaro, eu quero saber se vocês podem ajudar ele. Eu posso, Ludmilla. Inclusive, que história triste, né? Eu achei que ele era um aluno misterioso e que estava escondendo alguma coisa. Mas, na verdade, ele só queria ajudar a mãe dele. Verdade. A gente pensando tanta coisa ruim sobre o Lázaro, e ele é um menino do coração tão bom. Tadinho do Lázaro. Isso é pra vocês aprenderem a não julgar ninguém pela aparência. Nem tudo que parece é. Pois é, professora, mas nós já conversamos demais aí, todo mundo falou. Mas bora ver o que nós vamos resolver pra ajudar o Lázaro. É, realmente. E falando nisso, como minha mãe tem uma boa condição, eu vou doar R$2.000. Olha, eu como sou professora, você sabe que eu não recebo tanto assim. Então eu vou doar R$500. Eu guardei minha mesada esse mês, aí eu vou doar R$100. Ó, eu já me esforcei demais, já tive que quase queimar meus neurônios. Eu acho que, né, eu tô no direito, eu não vou ajudar com nada, não. Ah, nada a ver, Joãozinho, tem que ajudar também. Eu mesmo, não tenho condição nenhuma, mas eu vendi uns livros e eu vou ajudar com R$50. Ótimo, é. Então, se for ver o dinheiro de cada um aí, já dá o dinheiro que precisa. E pode deixar comigo que eu vou levar. Beleza? Então fechou, eu levo o dinheiro. Fechou. Vocês têm que me passar, né, seus... Lógico, né? Viu? Lázaro, desculpa ter desconfiado de você. E em forma de desculpa, eu e toda a sala reuni um dinheiro pra você ajudar sua mãe. Nossa. Obrigado, muito obrigado. Nossa, todos vocês, obrigado por ter me ajudado. Ó, Lázaro, mas é isso. Se você precisar, nós tá aí. É pra você ajudar sua mãe, viu? Qualquer coisa, nós tá aí. Eu tô indo embora. Qualquer coisa, é só me procurar. Eu também vou. Bora, Ludmilla, monta aí. Tá. Alô, meu irmão. Meu irmão, nosso plano deu certo, parceiro. Ai, meu irmão Lázaro, eu não acredito. Eles acreditaram mesmo que você era de outro país? Mano, não se acreditou nisso, paz. É, eles acreditaram mais ainda por conta de que minha mãe, eu falei que minha mãe estava precisando de dinheiro para cirurgia. Aí já era, pô. Você rebentou, Lázaro. Como é fácil enganar esses alunos dessa escolinha sua aí. Mas a pergunta que eu quero saber é... Está com dinheiro na mão? Tudo dinheiro, papai. Então bora. Partiu praia? Então bora. Partiu praia, papai. Já era, esquece. Lázaro, você mandou muito bem. Olha onde a gente tá. Pois é, o dinheiro mais fácil que eu já ganhei na minha vida, mano. Na minha vida também, aqueles alunos são muito idiotinhos. Um brinde? Um brinde. Idiotinhos. ¿Cuál es el punto? El asunto está corrupto, cuida dedicado al falso contaminado y encaminado a los campos minados. Seres que gobiernan y controlan nuestra tierra hipnotizado con su juego mental, limitando nuestro potencial como ser humano, no dejando que lleguemos, no quieren que seamos, quieren mantenernos controlados. Babilón, ¿qué pasó? Los que...